Aê, cheguei. E aí, João, tudo bom? E aí, João, tudo bem? É, eu vou ir logo lá pro quarto, tchau. Tchau. Deixa o João pra lá, ele tá muito... Esse João tá muito é doido da vida, viu? Coloca os outros pra trabalhar, coloca os outros em perigo. É, tudo bem, vai então. Que risada é essa? Vê as câmeras. Pera. Cadê o Balloon Boy? Não. Hi. Ai, meu Deus do céu, ele já tá aqui do meu lado. Que bicho rápido do caramba. Ele tá aqui do meu lado, pera. Meu Deus, ele tá aqui, coloca a máscara. Ah não, mas a máscara não funciona nele. Ai não, Kiko. Sai de perto de mim. Eu vou pra entrada, eu vou abrir a porta. Ele tá vindo. Ai. Aí se esconde. Ele passou direto. Corre pro quarto. Meu Deus. Socorro! Ele tá vindo. Eu vou entrar na ventilação. Ai. Ui. Ai. Ah. Ai, pronto. Meu Deus do céu. Calma. Ai, meu Deus do céu. Ele tá dentro da minha sala. Que é aquilo na frente? Devolve a minha pilha. Não. Eu vou checar as câmeras. Isso, carrega. Isso. Meu Deus, os focos ali. Cadê a lanterna? Tô. Vai embora da minha sala. Isso. Ah, ele foi embora. Ai, meu Deus do céu, que aflição. Ai, já são 3 horas da manhã, graças a Deus. Calma, eu preciso pensar. Ai, meu Deus do céu, quem que vai vir agora pra me assombrar? Que barulho é esse? Chega a câmera. Ai, meu Deus do céu, ele tá vindo. Barulho é esse? Coloca a máscara. Máscara ruim de respirar. Ai, ele foi embora. Calma. Eu tenho que tentar abrir aquela saída. Não tem jeito, eu tenho que abrir aquela saída. Ai, meu Deus, ele tá ali. Eu vou tentar abrir a porta. Socorro! Alguém é pra mim! Ai, eu vou me esconder atrás da mesa do Joe. Fugindo. Corre. Socorro. Joe. Alguém me ajuda. Socorro. Não. Calma. Eu vou entrar na ventilação. Isso. Pronto. Ai. Minhas costas. Ah, pronto. Ai, ele tá aqui do meu lado. Coloca a máscara. Ele foi embora. Uf. 4 horas da manhã. Tá. Pera. Que barulho é esse? Ai, que barulho é esse? É aqui? Não. Ah! Coloca a máscara! Vai embora. Ah, ele foi embora. Apaga essa luz.
Ai meu Deus do céu, são 5 horas da manhã, 5 horas da manhã, 5 horas da manhã, 5 horas da manhã. 5 horas da manhã, eu preciso ir embora daqui, calma. Ai meu Deus, eu vou carregar a caixinha de música. Isso, carrega, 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 isso, isso, carrega, carrega, vamos carregando. Aí, pronto, sempre. Ai meu Deus do céu, tô em frente, coloca a máscara. Seis horas da manhã, eu vou embora, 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 eu vou embora. Eu vou embora, eu vou embora dessa casa, eu vou embora, não, dessa pizzaria, eu vou embora, eu vou embora, eu vou embora. Eu vou embora, dane-se o Joe, dane-se o Joe, dane-se. Tchau, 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 tchau. Eu vou embora pra minha casa porque eu preciso descansar. E agora eu só volto pra essa pizzaria meia-noite. Tchau.